Voltamos com o Show do Esporte de volta a Friburgo. O Leonardo Moura foi inaugurar uma escolinha de futebol na cidade. Quem conferiu foi o Magno Magalhães. O bairro Cordoeira, em Nova Friburgo, ficou em festa. Isso porque a comunidade estava esperando a chegada do ex-jogador do Flamengo, Léo Moura, para inaugurar um projeto social de futebol. Na verdade, esse projeto já tem cerca de 2 anos, né? Foi uma conversa com a produtora Costa Moura, na qual o Léo é sócio. E é um jogador que já estava vislumbrando o fim da carreira e querendo deixar uma imagem que já era boa e deixar alguma coisa para as crianças. Então foi feita essa união juntamente com o governo do estado, que abraçou a ideia, o projeto apresentado, para que fossem colocadas escolinhas em todo o estado. E hoje nós estamos aí inaugurando em torno já de 19 escolinhas, e eu batalhei muito para que viesse para Friburgo, né? A gente tinha uma certa amizade com o Adolfo, que é da produtora também, e eu pedi: não, Adolfo, Friburgo precisa muito dessa escolinha. Inicialmente, o projeto contará com 250 crianças que estejam cursando em escolas e que tenham um bom rendimento. Estamos fazendo algumas parcerias junto com a Secretaria de Educação do município. Já tivemos conversas iniciais para que a gente possa estar junto com os professores e a direção da escola, sabendo como está o rendimento da criança, melhorou depois da escolinha, piorou, o que a gente pode fazer, porque é fundamental que ele, no período ocioso, esteja aqui participando da escolinha, mas que esteja estudando primeiramente. A escolinha vai acontecer no campo do Saudade Esporte Clube, no qual a prefeitura ficará responsável pela manutenção. E esse campo é um campo que já foi feita uma licitação, já está prestes a começar uma reforma, vai ficar um campo muito bom, novo, gramado, drenado, alambrado, então as crianças começariam já trabalhando, né, inicialmente do jeito que está, o que ainda é muito bom, mas futuramente num campo de primeira qualidade. As crianças estavam ansiosas para poder conhecer o ídolo do Flamengo. Vontade de ver um ídolo da torcida do Flamengo e também muita ansiedade para poder jogar, para ver ele, para poder ver uma pessoa que só vê pela televisão. Tipo, eu estou muito feliz, muitas pessoas vão ficar felizes em ver ele vindo aqui ajudar a criar o projeto dele aqui. Esse empresário de Nova Friburgo é um apaixonado pelo rubro-negro. Ele esteve presente em toda a pré-temporada do clube e não podia deixar de colaborar com o projeto. Primeiramente foi um convite, né, do parceiraço rubro-negro também, Guilherme. Além do convite, a gente veio aqui também trazer um lanchinho para a criançada que veio participar da festa da inauguração da Escolinha do Léo Moura. Guilherme, pô, amigaço de longa data, rubro-negro, como eu acabei de falar. E a gente também é engajado com os projetos sociais. Mendonça é técnico da base do Friburguense. Foi convidado para participar da escolinha. É uma coisa que eu sempre cobrei, que eu acho que as crianças, né, é o futuro de tudo. E aí você conseguindo tirar as crianças da rua e dar um projeto. Aqui no caso, futebol, mas outras atividades. Eu acho que isso aí não tem prazer maior. A escolinha será destinada a crianças de 7 a 17 anos e todo o material esportivo será financiado pelo governo do estado. E os profissionais contratados serão mesmo aqui de Nova Friburgo. Antes de Léo Moura chegar, quem estava roubando a cena era seu Salvador, de 99 anos. Muito feliz mesmo. Sempre torci para o Flamengo. Para o Flamengo de pé. Seu Salvador foi um grande jogador de futebol aqui da região, de Sumidouro, de Friburgo, e pediram. E a gente realizou um sonho deles de trazer eles aqui. E ele está numa euforia danada de conhecer o Léo Moura, de dar um abraço no Léo Moura. Isso é muito gratificante para a gente. E depois de tanto esperar, olha só quem apareceu. Leonardo Moura, que teve uma recepção calorosa pelos fãs. Foi um tal de distribuir autógrafos. Eu fico feliz, né? Receber todo esse carinho, criançada, adultos. Então tem que retribuir da melhor forma possível. Além do craque, esteve presente o secretário de Esportes do estado, Marco Antônio Cabral, e autoridades de Nova Friburgo. Uma honra, uma satisfação muito grande estar voltando aqui em Friburgo, né? Todas as vezes que eu vim aqui, sempre recebi o carinho. Eu fico feliz de estar plantando uma semente aqui de um projeto que sempre foi um sonho meu. Espero que daqui possam sair grandes atletas, né, cidadãos e pessoas do bem, né? É o que eu sempre prezo, é o que foi a minha carreira, sempre foi dessa maneira. Nós estaremos aqui no local, ó, a partir de segunda-feira, já começando as inscrições. Vamos fazer um standzinho aqui, que é o local adequado e perto das crianças. Estaremos iniciando as inscrições. Muito bacana! Parabéns ao Leonardo Moura e a todos os envolvidos no projeto.